Hi, hoop. Hi. Egg, hoop, egg. Egg, hoop, egg. Egg, hoop, egg. Gente, garrota de luxo, minói. Quem quer um gado bom para fazer gado de leite, tá aqui, 20 bichinhos examinada. Tudo que um exame de brucelose e tuberculose. Cada uma melhor do que a outra. 20 luxo. 20 gado de luxo. Aí, ó. E aí se preste aí. Mercadoria diferenciada. Mercadoria para quem sabe o que é gado, para quem sabe o que é genética. Para quem gosta de gado de leite. Que é para aquele cliente que gosta de gado com raça e preço, viu? Aí, ó. E aí. Mercadoria top de linha. Hook high.